Estamos de volta para a segunda parte do Magazine Semear, o programa da produção nacional. Hoje vamos relembrar Justino Randanga, um dos embaixadores da produção nacional. Randanga morreu na última segunda-feira, vítima de doença, aqui na província de Luanda. Justino Randanga dedicou uma música ao cultivo como forma de incentivar as famílias a produzirem mais. Na ocasião, o Semear teve a oportunidade, inclusivamente, de conhecer a sua própria produção. É o que vamos conferir já de seguida. Olhe, não espere que o meu vinho já. Estou cheio de saudade. Justino Randanga, artista de renome do nosso país, sobretudo da região centro e sul de Angola. Já foi um dos finalistas no top dos mais queridos da Rádio Nacional de Angola, com o sucesso Paulina. Paulina, espere que o meu vinho já. Estou cheio de saudade que eu te ver. Mas Randanga revela ao Semear uma das suas maiores paixões da vida. Eu desde sempre gostei da agricultura. Então, nunca tive oportunidade. E agora consegui esse terreno para ver se começo a contribuir para o desenvolvimento do meu país. Por que escolheste o milho para produzir? O milho, primeiro é que o milho, nós aqui no Ambo, e não só, o milho é a base da nossa alimentação. Justino Randanga explica por que razão usa a música para chegar às pessoas. Apelar às pessoas, aquelas pessoas que têm apostado na agricultura, mas que às vezes não têm pernas para andar, para dizer que os melhores dias virão. Vamos apostar no que é nosso. Vamos fazer o que é nosso, porque o nosso país é capaz. E agora vamos na prática. E pronto, chegamos ao fim de mais uma edição do Magazine Semear, este programa da produção nacional. Não deixe de nos acompanhar nas nossas redes sociais, o YouTube, o LinkedIn, o Instagram e também o Facebook. Contamos consigo na próxima semana. Passe bem, até lá.